Durante alguns anos as praias estavam interditas e a atual administração das águas do Porto tem vindo a consolidar esse bom trabalho e a desenvolver projetos muito interessantes, como é o caso daquele que me trouxe aqui e que foi promovido pelas águas do Porto e que tem uma abrangência grande, para além da questão ambiental e da sensibilização das camadas mais jovens para a necessidade de cuidarem também elas das praias, associar a isso algo que é muito importante, que é a sensibilização dos miúdos para determinados perigos que a praia pode representar. Desde logo agir por prevenção e não por reação. Porque entendemos que a prevenção deve estar antes de tudo mais. E a prevenção, principalmente em camadas jovens e muito pequeninos, tem um impacto, é muito mais fácil de potenciar do que mais tarde.